aconteceu isso aqui, ó. Real Madrid simplesmente acabou com o Barcelona e foi campeão da Supercopa da Espanha. E tem mais. Teve muito mais. O Vini Júnior marcou um hat-trick, sofreu um pênalti e jogou muita bola. E tem mais. Fato é que o Araújo, que era o responsável por marcar o Vini Júnior, foi expulso aos 71 minutos e não viu o Vini Júnior no jogo. Ele não viu, porque o Vini Júnior simplesmente voou. Dito isso, vamos reagir a um vídeo aqui, ó. Futebol estrelas humilhando outros, tá? Eu vou começar aqui com o Cubo versus o Barella e o Di Marco da Inter. Sabe o que é o da hora aqui? É que o Barella e o Di Marco são bons marcadores, tá? Garnacho contra o James. Rapaz, mais um que é um bom marcador. Garnacho saiu bem, hein? Olha lá. O James até escorregou. Aposentou o James. Brahim Dias. Brahim Dias tá jogando muita bola, tá? No Real Madrid, mano. Ele é reservinho ali, ó. Mas quando ele entra, ele mostra futebol. O Musiala é ligeiro. Tem jeito. Contra Dalot. Ó a canetinha. Toma. Pra ficar esperto. Coulibaly versus Ronaldo? O quê? Nossa senhora. Toma, Ronaldo. Esse R7, tá bom, não foi um super drible, né? Foi só que... É, mas, né? Aí vale aqui pela onda de driblar o Cristiano Ronaldo. Esse maluco aí do Milan, driblando o time do Borussia Dortmund inteiro. Dois, depois metendo um golaço, né? Exagerou um pouco no time inteiro, mas... Brabo! Ele tira, chuta firme e faz um bonito gol. Ele é um bom jogador, né? Bernardo Silva contra o Salah. Nossa, o Bernardo Silva é muito bom. Eu sempre falo pra vocês, ele não tem muita mídia, mas o que ele tem de futebol tá maluco. Agora o Garnacho tomou. A gente viu ele driblando, agora ele... Nossa, esse é humilhante, tá ligado? Chiesa. Chiesa é rápido, né, mano? Ele vai levando uma velocidade absurda, ó, vai cortando de um lado pro outro. Isco versus Cubo. Aí um jogador que eu achava que ia ser, tipo assim, ele é bom. Tá ligado? Ele é bom aí, ó. É muito habilidoso. Mas achava que ele ia ser topzera. Vai ser maluquinho aí, ó. Foi no Arnold, né? Ih, rapaz. Pegou o Arnold ali. Mbappé. O Chuli salvou. Caraca, mano. O Chuli que meteu o gol aqui, tá? Cristiano Ronaldo. Onde eu tô com a cabeça? O Mbappé driblou o goleiro fazendo golaço. O Chuli foi lá e deu um carrinho. Olha só. Esse frame aqui maravilhoso. Cara, essa salvada foi um gol, praticamente. Griezmann versus Rudiger e Modric. Que isso, deixou os caras... Nossa senhora. Os caras ficaram... perdidaço. Griezmann é outro que joga muito, né? Tome, toma. Tomou, né? O Mi tomou. Nossa senhora, filho. Essa é aquela caneta que é muito humilhante. Ele deu uma roladinha, mano, ó. Nossa, se o Mi toma... Tá... Tadinho, aposentou, me toma. Anthony versus Kim. O Anthony é habilidoso mesmo, né? O Kim vem com a perna meio aberta, tomou. Alex Telly versus Kanté. Ai! Que isso? Varo. Esse é habilidoso, né? Temporada passada ele tava bem melhor, né? Mas ele é bom, mano. Ele é bom. Ele é muito habilidoso. Deixou o Araújo passando mal, né? Mas peraí, vamos ver de novo. Foi tal do Budimir. Parece que ele dominou a bola meio errado, né? Que a bola meio que se afastou dele. Mas nada, mano. Foi proposital. O Araújo até caiu no chão, velho. Essa é aquela finta de... Nó. Meu Deus do céu. Isso aqui também é muito humilhante, né? O cara atira no corpo, filho. Essa aqui é a finta de corpo 100% perfeita. É o do Poulsen, ó. Nossa senhora, mano. Que isso, que golaço. Absurdo. Ah, esse maluco é brabo, mano. Esse maluco é brabo lá que tá jogando campeonato francês. Ele tirou o Barcola, o Gart e o Lucas. Lucas Hernandes. O Rice. Tá levando. Levou ali meio time, né? Ô, louco. Vai fazer o gol? Se faz, aí se consagra, né? E se faz, o valor de mercado dele sobe 100 milhões, sem zoeira. Rudiger. Tem muita qualidade, né? Tá apertado ali, tá difícil, ele sempre consegue sair bem. Kolumuani. O Kolumuani foi afobado, né, mano?
Dibu vs Haaland. Cara, defesaça. Nope. E isso de novo, mano. Pegou a primeira. Foi forte, tá? Defesaça. Depois o Dibu vai lá e pega de novo. Ah, Vinícius Júnior destruindo o Barcelona. É isso que a gente queria ver, pô. É isso que eu falei no início do vídeo. Cara, e a gente tá vendo que o Vini Júnior vem, tipo, jogando bem já de algumas temporadas, né? Umas três, duas temporadas seguidas. Não me espanta nada se o Vini Júnior não bliscar uma bola de ouro, hein? Tem futebol pra isso. Nossa, o Bellingham. Ai. Vai. Ai. É outro que joga muita bola, né? O que o Bellingham tá jogando não tá escrito. Kvara versus Vlahovic. Tomou. Mais uma canetinha naquelas, né? Vlahovic ficou até, tipo... Fez questão de parar. Lewandowski. O meu zagueiro também foi que nem uma bala, né, mano? Foi meio nervoso ali o zagueiro. Jackson. Fala do Jackson. Quem acompanha meu outro canal tá ligado que a gente tem uma história com o Jackson. E o Maguire. Toma, Maguire. Aí fez a falta, né? Fez o papel dele. Tomou o drible e já fez a falta. E o Kroos, tá? Na esperica tomou. Foi dar o bote, já era. Palhinha versus Saka. Tirada do saco do Palhinha, né, mano? O Saka ia fazer o gol, boiaca, saca? Toma. Brahim Dias, de novo ele. Versus Oblak. Olha a velocidade do Brahim Dias. Ele tava lá atrás. Ele... Mano. Cara, isso aqui foi sensacional, tá? Na moral, mano. Até parei o vídeo aqui pra gente dar uma olhada melhor. A bola tá lá. Tem 1, 2, 3, 4, 5 Brahim Dias de distância do Oblak. Ele simplesmente tira essa vantagem do Oblak. Consegue ainda ter força pra chutar bem. E fazer o gol, cara. Golaço. Absurdo. Absurdo, tá aí o Oblak, coitado, mano. O Oblak acostumado a ficar paradinho embaixo do gol, né? Quando tem que dar um pique aí, já pegou ele, né? Mbappé versus Scar. Mbappé é muito bom, né? Falar isso, né? Tipo assim, todo mundo já sabe, mas é brabo. Louco. Como é que é? Alistair ficou passando mal, hein? Deu uma... Ó. Tentou fazer a falta ainda, mas não teve jeito. Proje versus... Foi aonde, Bruno Guimarães? Nó! Bruno Fernandes. Cara, que giradinha bonita, né, velho? Tirou completamente o Caicedo. Pena que ele não acertou bem o chute. Parecia que não ia dar em nada, né? Aí do nada o cara tira um corte pra um lado e pro outro. O Penda. Tirou o Rubem Dias. O Gavardiol tá tentando chegar lá, ó. Não vai conseguir chegar. Ai. Cara, o Openda, ele podia ter ido direto pro gol, né? Aí o Openda resolveu, não, eu vou deixar a situação aqui ainda mais humilhante. Ele espera o Gavardiol chegar e aí ele corta o Gavardiol e chuta ali, tirando completamente ele e o goleiro. Baita gol do Openda, mano. Golaço. Gordon versus os dois jogadores do Liverpool, ó. Capou bem. Sané versus Wolf. Ai! O Sané, ele é ligeiro, né, mano? O Sané, ele é perigoso. Se for assim em cima, vai tomar drible. O Grunho, tá jogando aonde mesmo? Foi emprestado. Pra cima do Griezmann e do Hermoso. Tá tentando recuperar a carreira dele, né? Depois da besteira que ele fez. Ai! Nossa, foi linda essa aí, tá? Essa foi linda, velho. Coulibaly de novo? Cara, o Coulibaly tá... Que isso, mano. O Coulibaly na Arábia virou aquele zagueirão que carrega a bola pra sempre. Driblou bem o Mané. Saiu do Brozovic e do Otávio. Mbappé e Trip... Nossa. No! Quem foi humilhado agora foi o Tartaruga, tá? Isaac versus Walker. Nó. Esse cara é muito bom, esse Isaac. É outro que eu acho que não tem muita mídia, mas é muito bom de bola. Joga muito. Joga muito. Esse jogo deu o City ainda, né, velho? Olha o Martinelli, né? Olha o tapinho, ó. É, Martinelli. Me toma. Uma hora eu me toma tomando drible, outra hora eu me toma dando os dribles, ó. Deixando o zagueiro ali. Nossa, destruiu o zagueiro. Caramba, mano.
Aí o Ramos é esperica total, né? O cubo vem na velocidade. Olha o Ramos, cara. Aquele cara lá do Campeonato Francês, não é? Esse cara aí, se não me engano, é um dos destaques do Campeonato Francês. É uma surpresa, que ninguém conhecia ele. Esse 23 aí. Ele tem marcado gols, assistência e ele tem uma taxa de drible alta. Tapinha chata, hein? Som versus Trippier. Nossa. O som é brabo, né? Ele tem uma explosão assim de arrancada, né? Tipo, ele dá uma, um drible, ele arranca muito forte, mano. E aí cruzou muito bem pra fechar ali e fazer o gol. Golaço. Então, rapaziada, esse foi o vídeo, então, das estrelas do futebol aí, humilhando outros jogadores. Espero que vocês tenham gostado. Em homenagem ao Vini Jr., que jogou muita bola aí contra o Barcelona e foi campeão da Supercopa da Espanha, metendo um hat-trick na final histórico. Tamo junto e até mais.